Olá, amigos e amigas internautas, mais uma sessão jazz. Essa sessão vai ser um pouco longa porque eu vou apresentar três músicas. São três gravações de um lançamento chamado, um álbum chamado Resiliência. E esse álbum é um álbum bem brasileiro, gravado por um violonista que é uma fera no jazz. Aliás, o jazz moderno brasileiro não está devendo nada para o jazz americano. O nome desse rapaz é Vinícius Gomes. Vinícius Gomes. O Aquiles Reis, que é músico e um dos integrantes do conjunto MPP4, ele escreve toda semana, ele faz críticas, análises desses novos lançamentos aqui no Brasil de gente só de prima. Então, ele faz um comentário muito bacana sobre esse disco Resiliência e sobre três das faixas do disco. E eu resolvi, então, fazer esse programa diferente um pouquinho. Eu vou narrar em off o texto do próprio Aquiles Reis analisando essas três faixas. O Aquiles Reis publica no Correio Popular de Campinas, ele também tem um blog e toda semana saem as críticas dele. Essa crítica a respeito do Resiliência, do Vinícius Gomes, chamou-se Uma Hora do Mais Opulento Jazz Brasil. Vamos curtir. Resiliência, o primeiro tema do CD, abre-se por inteiro ao ouvinte. A bateria e o piano puxam a intro. O sax sola e o contrabaixo marca a levada. Depois, o solo da guitarra. Duos nascem. As cordas vêm com tudo. A harmonia ajuda. Volta a guitarra, desta feita solando por mais compassos. A bateria se esbalda. A guitarra se desdobra em mil sons. O sax toma o improviso para si. Seu fraseado aguça a sonoridade jazzística. Agora é o piano que sola. Contrabaixo e batera são o pulso da interpretação. As cordas estão ainda e mais uma vez presentes. O arranjo segue para o fade-in final.